2 policiais mês sendo mortos no estado do Pará. Só no último fim de semana retrasada foram 3 baleados, 2 morreram. Foram 16, e com o último agora baleado, 17 policiais mortos no estado do Pará só no início desse ano. Hoje, só na Grande Belém morrem, por finais de semana, nós temos registro de 30 pessoas que são executadas por final de semana só na Grande Belém. Proporcionalmente, mais do que o Rio de Janeiro. No estado do Pará como todo, em finais de semana prolongado, nós já chegamos a 50. Hoje as pessoas não podem sentar às portas das suas casas, as pessoas vivem trancadas atrás das grades, acuadas, as pessoas não podem sacar R$100 no caixa eletrônico, as pessoas não podem sequer andar nas praças, porque as praças estão dominadas pelos bandidos. Nós queremos fazer com que esta Comissão de Segurança Pública, ela possa ir até a nossa Grande Belém, no estado do Pará, para que nós façamos uma audiência pública, e eu convido aqui todo o estado do Pará fazer parte dessa audiência pública, que nós vamos marcar a data, nós vamos tornar público para que a gente possa discutir isso. Que seja convidado o governador do estado, o secretário de segurança, o comandante da Polícia Militar, o delegado-geral de Polícia Civil e todas as organizações, inclusive as de direitos humanos. Isto é um absurdo, é uma perda completa do controle da segurança pública, os bandidos estarem tomando conta, e nós precisamos urgentemente fazer alguma coisa, já que o poder gestor não está fazendo.